É, irmãos são assim mesmo, hein? Brigam bastante. Alguns são mais sem bagunçar, são mais unidos. Mas é normal os irmãos não se darem tão bem assim e obrigarem muito. Não deixa você ficar em paz? Meu Deus do céu. Aí é chato, né? Ter irmão assim desse jeito que não deixa você ficar em paz. Mas vocês duas são novas, brinquem juntas. Vai dar certo. Geralmente, os irmãos mais velhos são responsáveis por. Não é que são responsáveis, mas tem mais uma responsabilidade, sabe? Cuida mais dos irmãos mais novos. É normal isso. Ai, eu não sabia. Olha, eu ia chutar um número que estava errado. Mas eu tenho que estudar mais matemática. É isso aí, depois eu vou estudar bastante para me tirar uma nota boa na unidade. Então, para mim já é outra coisa da matemática. Eu estudo. Juros, taxas, educação financeira, se eu não me engano, estou estudando isso agora. É um pouquinho difícil, mas é isso mesmo. Eu estou quase acabando já, tá, gente? Só falta a barriga aqui dele. Acabei! Bom, aí é você praticar muito, sabe? Fazer contas e tudo. Olha como ficou meu desenho. Gostou? Gostaram vocês?